aí, pessoal, beleza? Maga aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. Hoje eu tô aqui com ele, o Springtrap Lava. E hoje nós vamos salvar o Fred das garras da gangue do Blue aqui no GTA V. Vocês já viram que ele foi levado ali pra aquela área. Aquela área é bem complicada porque é a área dos extraterrestres, cara. Ali, e aí, irmão, beleza? Nossa, desculpa, cara. Desculpa. Ah, não, desculpa, irmão. Sem briga. Oh. Irmão, foi... Que isso? Que... Oh! Ei! Sai! O cara é bom de briga, velho. É, então pega aí. Pega aí, seu otário. Otarião mesmo. E galera, é o seguinte, ó. Vamos aqui. Vocês viram que o nosso amigo Fred foi levado pela gangue dos Blue Rainbow Friends aqui pra área do ZT, cara. Calma que a gente tá chegando de moto. Calma. Pera aí. Deixa eu descer aqui pra ver se eles não vão me ver. Ó, galera, eles estão lá, ó. Eles estão dando um couro no Fred, que se não fosse aqui o Springtrap chegar lá agora pra salvar ele, o bicho ia ficar judiado. Eu vou aqui por cima, ó. Vou tentar... Ah, sabia que por aqui tem uma parte, ó. Na parte de trás aqui dá pra gente pegar eles. Eu já vou chegar como? Eles estão ali, velho, ó. Como que eles estão? Eles viraram pra cá, ó. Olha só, galera, que eu falei que aqui é a área do ZT, ó. Tá vendo ali? Tem muita parada aqui, cara. Será que a gente consegue subir nessa árvore aqui? Vamos por aqui, ó. E galera, já vai deixando seu like, seu favorito aí pra você que curte a série de animatronics aqui no GTA V. Será que a gente consegue subir aqui? Não dá pra subir, galera. Ó, não vai ter como, não. Eu vou ter que chegar na surpresa aqui. E eu vou mandar aqui já um RPG bolado nos caras. Porque pra eles ficarem espertos. Ó. Corre. Vai. Sobe aqui. Acho que não sobreviveu. Sobreviveu! Sai! Sobreviveu sim! Foi mal! Calma! Sobreviveu 2, 3! Meu Deus! Calma, levanta! Não, que? Eu subi na pedra, seu apelão! Calma! Maluco, eu não consigo levantar. Calma. Peraí. Não. Nossa, sobreviveu 3, cara. Eu tô enrolado. Tá, eles pegam. Não, 4! Chegou outro! Toma, garoto. Vem. Uou! Calma. Eu vou... Que? Meu Deus. Sai. Nossa, só pegou nenhum. Já era. Calma. Toma. Toma, você... Tá subindo outro ali. Calma. Eles estão vindo. Sai pra lá, Bu. Desce. Desce correndo. Estou lá ainda, ó. O outro tá vindo, calma! Uau! Sobe aí, o seu otário. Já foi. Calmou. Pegamos eles. Tá vindo aqui. Nossa, o outro saiu da onde? Você saiu da onde? Calma, galera, calma. Deixa eu subir aqui. Eu não tô entendendo aqui, eu já derrubei o... Tem um ali. Tem dois aqui, tem três. O engraçado é que o Fred, ele não sobreviveu. Ó. Então vem um por um. Vem um por um que eu dou conta. Vem todo mundo junto. Todo mundo junto não dá. Ó. Toma. E toma, garoto. Já botei pra dormir. Pronto. Esses dois aqui não acordam mais. Olha, ali tem outro, ele tá parado, ó. Toma aí, otário. Pegamos ele. Vem. Não.
Você tá doido? Calma. Que isso, cara? Você tá muito nervoso. Meu amigo, calma. Cara, brigar no morro é muito ruim, galerinha. Não tem como. Eu fui obrigado a meter o pé. Ele voltou. Calma, calma. Aqui no reto. Vem no reto. Calma, Fredão. Já vou te salvar. Já era. Vou pegar a moto. A gente revive o Fred e mete o pé. Conseguimos aqui eliminar a gangue do Blue. Beleza, pegamos a moto aqui. Levanta, Blue, meu parceiro. Calmou. Boa, garoto. Levanta aí. Isso. Beleza, levanta aí, Blue. Ô, Fred, levanta. Isso, garoto. Bom, galera, tá aí. Então eu consegui derrotar aqui a gangue do Blue. Espero que vocês tenham curtido mais um episódio aqui de salvamentos. Nossa, Fredão, levanta. Aqui no GTA V. Se gostou, não esquece, deixe seu like que é muito importante. Um abraço, até a próxima e falou! Segura, Fredão. Vai, garoto! É nóis! Para não perder nenhum vídeo do canal, se inscreva e, muito importante, que você ative o sino, beleza? Ó, clicou aqui, ativou, vai aparecer a mensagem. Você receberá todas as notificações do canal.